Fala aí, galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, eu vou pedir para você se inscrever. E para você que já é da casa, muito obrigado por mais uma visita. Eu vou pedir para vocês deixarem aquele bom e velho like maroto. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês um pouco da minha coleção do Kiss. Por que um pouco? Porque eu quero mostrar itens para vocês que são itens raros, itens autografados, itens diferenciados. Então, antes de mais nada, fica até o final do vídeo, tá? Que vai valer a pena. Provavelmente esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas fica até o final, que vai valer a pena, vai ser bem legal. E só para quem está chegando agora no canal, fazer um breve resumo. Eu sou muito fã de Kiss, já aí há mais de praticamente 30 anos, vamos colocar aí 30 anos, porque eu comecei a ouvir o Kiss, efetivamente acompanhar a banda, me tornar um fã da banda um pouquinho antes do lançamento do Revenge, quando saiu o vídeo de God Gave Rock'n'Roll to You, que saiu um pouquinho antes do Revenge, ali, exatamente naquela época ali, eu me tornei realmente um fã da banda, comecei a procurar tudo que era material da banda. Já conhecia, obviamente, mas não era, não tinha um conhecimento tão profundo da banda. Ali eu realmente me tornei fã, eu tinha muito VHS do Kiss, algumas coisas eu acabei recuperando, muitas coisas saíram também junto com o material bônus do Kissology, e aí recuperei bastante coisa, e algumas se perderam, algumas eu não consegui nem DVD, e tenho bastante shows aí em DVD daquela época, né? Daquela época de VHS. Mas eu vou mostrar para vocês materiais diferentes. Esses DVDs aí não dá para mostrar para vocês, mas vamos começar. E aí vamos sem ordem cronológica, tá? Vou mostrar. Aliás, quem não me conhece também, eu tive a oportunidade de fazer dois meet and greets com o Kiss. E fiz um Kiss Cruise 5 também, então consegui interagir com eles em algumas oportunidades, consegui tirar foto com a banda maquiada, tirei foto com os integrantes sem estarem maquiados também, e tem alguns itens autografados, e aí quero compartilhar isso aí com você que provavelmente é um fã fanático da banda, você que está assistindo esse vídeo aqui. Então eu vou mostrar algumas coisas para vocês, mas sem uma ordem aí cronológica, nem da banda, de lançamento do material, né, e nem das coisas que eu acabei pegando aí com o tempo. Vou começar com esse quadro aqui, que é um quadro muito especial para mim, que é a minha foto do primeiro meeting que eu fiz com a banda em 2012, aqui no Rio de Janeiro. Então foi essa foto aqui, aí eu acabei fazendo esse quadro aqui, que foi aqui no Rio de Janeiro, no HSBC Arena. Esse pôster aqui é um pôster que eu ganhei no meeting de 2015, na turnê de 40 anos. Essa outra foto aqui, ó, é do meeting de 2015. Aliás, é a minha foto favorita das três que eu tenho. Eu curto bastante essa foto aqui. Essa foto aqui foi tirada em Belo Horizonte. E esse outro quadro aqui é um quadro autografado. Provavelmente não vai dar para ver porque já, infelizmente, já clareou. Mas tem o autógrafo aqui do Gene. Tem o autógrafo do Tommy aqui. Tá bem claro já que esse material aqui acabou apagando. O do Paul Stanley aqui e o do Eric aqui no cantinho, ó. Né? Dá pra ver, tá bem clarinho já, mas dá pra ver, os caras autografaram pra mim esse pôster e aí eu coloquei no quadro. Outro item da minha coleção do Kiss que eu acho legal é essa máscara aqui de látex do Gene, ó, que não é aquela máscara oficial, de silicone, aquela máscara muito bonita, né? Mas é uma máscara bacana essa aqui, ó.
Eu deixo ela, obviamente, só de enfeite, deixo aqui, né, junto com o resto das coisas do Kiss, aqui na minha estante, aqui no escritório. Eu acho bem legal essa máscara aqui do Gene. Agora, dois itens muito especiais da minha coleção. É óbvio, todos são especiais, mas acho que esses dois aqui são os mais especiais. Primeiro, a camisa que eu estava usando em 2012, no meeting de 2012 e também no show. Aliás, no show não, que eu tirei e coloquei outra, para preservar essa aqui, que tem o autógrafo do Gene. Então, essa aqui foi a camisa que eu usei no meeting, e o Gene autografou. E essa outra aqui, que foi a camisa que eu estava usando durante uma das interações com o Paul Stanley no Kiss Cruise. E aí eu estava usando essa camisa aqui, e aí ele autografou a camisa para mim também. Acho que dá para ver aí. Bom, então vamos seguindo em frente. Tão especiais quanto os itens autografados, óbvio, são as fotos, né? Eu acho que eu até preferia se eu tivesse só as fotos do que qualquer outro item autografado. Se eu tivesse que ter só as fotos, eu, obviamente, iria preferir ter só as fotos. Então, essa aqui é uma foto muito especial, que é a foto com o Paul Stanley em 2015. Tenho essa foto aqui com o Bruce Kulick, quando o Bruce Kulick esteve aqui no Rio. Essa outra foto aqui, de várias que eu já tirei com o Gene, essa aqui autografada. E essa foto aqui autografada com o Tommy. Bom, então vamos para os itens autografados. Eu tenho o Sonic Boom, encarte do Sonic Boom, autografado pelo Tommy. O Live to Win, CD solo do Paul Stanley, autografado por ele, no meeting de 2012. O CD solo de 1978, autografado também pelo Paul Stanley em 2015. O Hotter Than Hell, autografado pelo Gene. O Monster, autografado na turnê de 2012 pelos quatro integrantes. O Carnival of Souls, autografado pelo Bruce e pelo Eric. Crazy Nights, autografado pelo Bruce Kulick. Hot in the Shade, autografado também pelo Bruce Kulick. Revenge, autografado pelo Bruce e pelo Eric. Asylum, autografado pelo Bruce Kulick. O Kiss Alive 3, autografado pelo Bruce Kulick. E o DVD da Sinfonia, né, autografado pelo Tommy. Esse vinil aqui exclusivo dos participantes do Kiss Cruise 5, autografado pelos quatro integrantes. Aqui, ó. É o autógrafo do Gene, do Tommy, do Eric e do Paul Stanley. E agora sim, para fechar com chave de ouro, a biografia do Paul Stanley, autografada aqui, ó. Essa aqui é a biografia em inglês. Eu tenho, quando saiu aqui no Brasil, em português também, eu acabei comprando também. Mas essa aqui, quando ela foi lançada originalmente, eu comprei quando eu estava lá nos Estados Unidos, aí o Paul Stanley autografou no meeting de 2015. Então, galera, vamos seguindo aí mais itens do Kiss. Primeiro tem esse bobblehead do Gene aqui. Para quem não foi lá em Las Vegas, tem o Kiss Mini Golf, que é tipo um museu do Kiss. Vários itens legais. Tem, inclusive, a capela do Kiss, que você pode fazer seu casamento lá. Quem celebra o seu casamento pode ser o sósia do Gene, pode ser o sósia do Paul. É muito legal. Recomendo, quem tiver a oportunidade de viajar, visitar Las Vegas, conheça o Kiss Mini Golf. Ele mudou de lugar quando, na época que eu fui, ele estava ali próximo ao,
ao Hard Rock Hotel e Cassino. Agora, se eu não estou enganado, ele está no Rio Cassino. E na época que eu fui, eu comprei esta credencial aqui. E também comprei esse item aqui, que é muito legal. Eu comprei para colocar na minha guitarra, acabei nunca usando, que é a correia do Kiss com as imagens do Rock and Roll Over. Então tá aqui, ó. Comprei essa correia de guitarra. Então vamos seguindo, galera, que ainda tem algumas coisas aí para mostrar para vocês. Tem essas pulseiras VIPs aqui, que essa aqui é a pulseira, essa verde aqui é a pulseira VIP do meeting de 2012, e essa outra aqui é do de 2015. No Kiss Cruise que eu participei, eu tive a oportunidade de pegar alguns itens interessantes também. Entre eles, aliás, quem não conhecia o canal ainda, que está assistindo esse vídeo aqui, que é o primeiro vídeo que você está assistindo do canal, dá uma explorada aí depois, tem uma playlist só com vídeos do Kiss, inclusive vídeos contando sobre o Kiss Cruise, esmiuçando o Kiss Cruise, dá uma procurada aí depois. Então, deixa eu mostrar alguns itens aí que eu já mostrei em outras oportunidades, mas como esse é um vídeo específico da coleção do Kiss, então tem aqui o guardanapo personalizado do Kiss Cruise 5, que na época o tema foi o Alive, eles tocaram o Alive na íntegra. Aí nós temos aqui o guia do Kiss Cruise, e aqui tem todas as informações sobre o Kiss Cruise, horários, como funciona tudo, além de... Aí tem informações também sobre o nosso destino, que na época foi a Jamaica. E nós temos também as fotos dos artistas que se apresentaram naquele ano, né? Então tá tudo aqui nesse guia. Outro item interessante lá que a gente ganha lá no Kiss Cruise é essa medalhinha aqui, que é tipo aquela medalhinha dos fuzileiros americanos. E a gente recebe aí com a logo do Kiss Cruise. Então tá aqui, isso aqui são para todos os viajantes. A gente recebe também esse crachá aqui. E aí tem várias palhetas aí que eu vou colocar na edição para vocês verem. Várias palhetas que eu peguei no Kiss Cruise. Eu vou colocar só as do Kiss. Acabei pegando de outras bandas também. Mas eu vou colocar na edição com mais detalhes para vocês verem. E aí a gente pega esse crachá, que é para te facilitar. Você pode andar com o seu cartão da cabine aqui dentro. Antes de eu mostrar a minha coleção de camisas do Kiss, eu sei que tem muita gente que não curte, mas eu separei algumas, porque tem algumas estampas que são bem diferentes, que eu acho que são bem legais, são bem raras. Então, não pula não, cara. Fica até o final do vídeo. Eu vou mostrar as camisas no final. Vou mostrar ainda alguns LPs bootlegs, que a galera curte bastante também. Então, não pula. Para quem curte camisa, eu vou mostrar as camisas. Lembrando que a maioria dessas camisas que eu vou mostrar, essas estampas raras, tem na minha loja, que é a rodsonline.com. Então depois dá uma conferida lá, tem várias estampas do Kiss e de outras bandas também, bandas que você não encontra em qualquer lugar. Aqui mais coisas do Kiss Cruise. Alguns ingressos de shows. Então eu tenho ingresso aqui do Monsters of Rock de 2015 em São Paulo. Fui em São Paulo e Belo Horizonte. Então eu tenho ingresso aqui de São Paulo. Tenho ingresso de 2009. Tenho ingresso de 2012. Isso aqui é muito legal, cara. É o ticket comemorativo. Eu vou mostrar com detalhes aí pra vocês esse ticket comemorativo na edição. Bom, galera, antes de eu mostrar as camisas, vou mostrar pra vocês os bootlegs, os vinis em bootleg. Esse aqui não é bootleg, esse aqui é original, é um vídeo laser do acústico. Eu nem tenho esse aparelho aqui. Esse aqui eu ganhei de presente. Mas tá aí, ó, é original. Agora sim,
os bootlegs aí que a galera gosta. Então nós temos aqui, ó, dos singles, né? Tears Are Falling, e aí tem Tears Are Falling e Anyway You Sliced. Tem o Reason to Live, single de Reason to Live. Tem Reason to Live, Fifth in the Night, Who Wants to Be Lonely e Thrills in the Night. Turn On the Night, Turn On the Night e Hell or High Water. Esse aqui é muito legal, que ele tem a mesma capa do Smash Trashes and Hits, que é o Let's Put the X in Sex. E aí a gente tem Let's Put the X in Sex e Calling Dr. Love. Mais um single aqui, que é o Rise to It. E vem com a Silver Spoon também. Outro single do Hot in the Shade, que é o Hide Your Heart. Aqui tem Hide Your Heart, Betrayed e Boomerang. Aqui um single clássico, Forever. Aí a gente tem a Forever, The Street Give It and The Street Take It Away. Dulce, a versão demo original, e Strider, versão demo original. E para fecharmos aqui, nós temos o Kiss Unholy, um Unholy e Partners in Crime, Dulce e Strider. Aqui. Bom, galera, agora eu vou mostrar as camisas para vocês. E como eu já disse, a maioria dessas camisas aqui, a maioria dessas estampas, tem na minha loja virtual, rodsonline.com. Dá uma conferida lá depois se você curtir alguma, beleza? Então vamos lá, vamos ver aí algumas estampas que eu curto bastante aí da minha coleção de camisas do Kiss. Então tem essa aqui do Vinnie Vincent. Temos aqui, essa aqui é muito legal também, do Dynasty. Essa aqui eu nunca vi, estampa do Dynasty. Essa aqui é uma camisa que eu curto muito, cara. É uma camisa com o rosto do Paul Stanley. Se eu não estou enganado, é lá da época do Cycle Circles. Aqui, uma estampa da fase do Animalize, com Mark St. John na guitarra, que é a foto que está no disco, né? Aqui, estampa da época do Crazy Nights. Aqui uma outra bem rara também, da época do Revenge. Aliás, se você tem algumas dessas estampas aí, ou qualquer outro item aí também, comenta aí. Comenta aí qual item raro que você tem, fala aí pra mim. Aqui, essa aqui não é tão rara assim, né? Muita gente tem camisa do Destroyer. É muito legal também, né? Essa aqui é uma camisa que eu acho muito legal também. Uma camisa vintage do Paul Stanley, da época do Crazy Nights. Aqui uma camisa do Dressed to Kill. Essa aqui é do Monster. Outra camisa que eu acho muito legal também é a camisa com a careta do Gene. Aliás, eu tenho uma outra camisa. Para quem já viu a minha foto do Kiss Cruise com a banda, que eu tô abraçado com o Gene, eu estou com a camisa do Gene. Ela não tá aqui, mas eu tenho essa outra aí também, que é a cara do Gene cuspindo sangue, né? Bom, mais uma aqui, ó. Essa aqui foi que eu fui pro show agora de 2022, que é do Creatures of the Night. Essa outra aqui que eu comprei em Los Angeles. Muito bacana também. Aqui mais uma estampa do Love Gun. Outra estampa rara aqui também da época do Hot in the Shade, com Bruce Kulick e com Eric Carr. E pra gente fechar,
Outra estampa rara também, que é a do Asylum. Bom, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí de coleção. Deixa aí nos comentários se você tem alguma estampa aí com essa... alguma camisa com essas estampas, algum outro item raro também do Kiss, itens autografados. Deixa aí nos comentários pra gente, compartilha aí com a gente também. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo. Se você não é inscrito do canal, vou pedir para você se inscrever. Para você que já é da casa, muito obrigado por mais uma visita. Vou pedir a todos para deixar aquele like maroto. E a gente se vê numa próxima oportunidade. Valeu, fui!